Olha que beleza essa imagem, cara. Muitas rajadas de vento. O que que você está usando? Simulando, Anderson. Bem, pessoal, eu estou usando aqui o Sin Heaven, mesclado com X-Rose e o outro foto do Bing mesmo, mesmo do Microsoft Flight Simulator. Tá? E apenas isso, mais nada. Tá? Não precisa de mais nada no X-Plane. Olha só essas imagens, galera. Rodando com 50 FPS, gravando praticamente os mesmos números do Flight Simulator. E isso que eu vou fazer um vídeo de Frame Generator para o X-Plane, que acabaram de lançar, porém eu tenho que averiguar se funciona realmente. Olha a qualidade desse mesh, é do default, tá, pessoal? Aplicado com ortofoto, olha como está bonito. Ah, olha que beleza, aquela cidade lá embaixo. Se você fazer isso aqui no Flight Simulator, você vai ver tudo quadriculado. Muito feio. Passa o teste. É, dá um zoomzão lá na terra da janela para você ver o que acontece. No X-Plane não acontece isso. Você vê bem nítido. Ó. Dependente se estiver longe ou perto. Cruzeirão aí, praticamente. E aqui a gente consegue ver o nosso profile, né? Vertical profile. Pode reparar que aqui a 40 e poucas milhas, 50 milhas, a gente já vai ter o nosso top of distance. Né? É, pois é, pessoal, olha aqui, área linda aqui. Né? E justamente vendo tudo. Cara, eu li aqui corno. Estamos agora passando por corno. E justamente indo aí para Munique. Pessoal, que vamos. É isso aí. Já chegando aí, próximo ao Descent, já vai comunicar aí a Milão. Isso, então, vamos ver meteorologia como está. Deixa eu fechar essa janela aqui. Nossa meteorologia lá, PFR, perfeito. 120.07, tem aqui uma variação, 10 quilômetros, poucas milhas, 4.600. 17 de temperatura, 10, 18. Show de bola. Então, ótimo. Vamos aqui. Justamente, Milan Radar, Lufthansa 1863 at top of descent. Deixa eu ver como são as cargas aqui. Mil pés. Aqui inserir na parte de performance. Approach. Ah, então, nosso vento lá, 120.7. Temperatura, 7 graus. NH, 10, 18. Isso, e o meu radioaltímetro lá para pouso. Cento e um. Perfeito, show de bola. Posicionar ver age space check. Vamos voltar aqui. Aqui. Depois a gente vai ver aqui justamente de ILS, expositores. Esse vai auto-brake. O auto-brake a gente acompanha aqui, ó. Deixa eu mandar aqui descer. Isso. Deixa eu dar um grauzinho para compensar. O auto-brake aqui, ó. Vou botar um brake 3. Perfeito. Tudo igual. Descendo aí,
da região metropolitana de Munique. Avião muito automatizado, se parar para pensar, né? Olha que bonito. Beleza, concluindo aqui todos os checklists sets, a gente vai agora aqui Precision Approach. Tá? Só que ainda não estamos aí na fase inicial de Approach. Aqui que ele vai entrar. Tudo muito certo, o avião agora começa a perder altitude e velocidade, né? Bem, tudo certo aqui, passando sobre esse fixo aqui de mano. E o nosso aeronave começa a perder velocidade, já justamente para a final do approach. Vamos dar uma olhada nessa carga. Enquanto isso, tá, 5 mil pés, perfeito. Nosso go around altitude é de 5 mil também. Lufthansa 1863, Munich approach 8 miles from Bergen. Cleared for the ILS runway 8 right approach. Flaps full. Protejar. Turn it right, heading 075, descend and maintain 4,000 feet until established. Clear for the runway 8 right approach, Lufthansa 1863. Beleza, tá tudo certo aqui. Approach 4000. Approach phase check, posture monitor check, manager speed check, speed brake as required. Check depth mass display in the approach cabin, ok. Log ainda não. Olha, já temos o log. E o glide aqui provavelmente já vai. Glide já foi, então, ambos capturados. Flap 2, outbreak confirm. Isso. Fica wheel page check. Ele já está na wheel page, está aqui. Tá. KL15902, contact Amsterdam radar on 118.805. Confirm check. Beleza, back. E aqui depois landing. 118.805, KL15902. Estamos aí já alinhados para a final da pista 08, direita de Munich. Bem, aqui eu já vou botar o go around the out. Tudo muito certo. Tempo maravilhoso aqui. Tem outro aeroporto. Contact Munich Tower 118.705. Contact Munich Tower 118.705. Munich Tower, Lufthansa 1863 at final, runway 08 right. Então a ideia é que gravar um aulão depois com... Tower, Winscom, runway 8 right, clear to land. Clear to land, runway 08 right, Lufthansa 1863. Então, depois o lance é a gente gravar um aulão desse avião separado dos módulos. Para total compreensão dele, vai ficar mais fácil de estudar. Eu já tinha falado dos aulões e nós vamos fazer os aulões agora, tá? A partir do... Eu estou montando meu estúdiozinho ainda, mas logo depois que estiver pronto a gente já vai começar a gravar esses aulões, tá? Vai ser de todos os aviões, separado por vídeo. São cursos bem interativos, bem legais,
para vocês aí, tá bom, pessoal? Não precisa ser membro, não precisa ser nada. Claro, se você quiser ser membro para me ajudar, eu te agradeço. A gente vai mudar também o plano de membros aí. Tô vendo com o YouTube aqui pra gente botar outras coisas aí, enfim. Coisas do tipo. Eu tô fazendo também o aplicativo, mas o aplicativo tá demorando muito tempo para ficar pronto. Então, quer dizer, mais ou menos isso, tá? Precisa justamente aqui no X-Plane é uma melhor construção dos seus cenários, tá vendo? Essas árvores brotando aqui do nada, tudo bem que meu level up detail tá longe, mas a árvore deveria estar aqui e não aqui nesses campos, entendeu? Então isso é o que falta, é uma análise sintética aí do terreno e uma inteligência artificial que pudesse construir esse autogen dinamicamente, isso seria perfeito. Mas enfim, vamos esperar que daqui a pouco alguém faz isso. Que é a mesma tecnologia do Flight Simulator. Bem, eu já vou desligar o meu autopilot, me desculpa. Ué, não gripou aqui não, autopilot? Autopilot só? É que eu já fiz tudo, né? Mas agora vai ser difícil. Vou usar mais um pouquinho para lá, tá, pessoal? Continue. Pousados. Contact ground 121.71, Lufthansa 1863. Lufthansa 1863. Request clears to parking. Parar por aqui, para não finalizar a gente. Beleza, aqui eu já tiro meus strobo lights. Lufthansa 1863, Munich ground. All right, taxi to parking via Bravo, then Alpha, cross runway 8 left, and after that, Alpha, Delta and Delta. Perfeito, show de bola. Então, APU Generators on, APU Blitz já está. E aqui a gente já desliga ambos os motores. Perfeito, show de bola. Aqui a gente coloca em off e beacon light on e passenger belt off. Vamos dar uma olhada no pouso, mas antes eu quero mandar ele aqui, tá? Vou dar um flight report. Olha, 58, tiramos 100. Ótimo, show de bola. Nosso good flight. Yes. E a gente vai ver o replay do pouso. Dá uma olhada no nosso pássaro de ferro, olha aí. Caramba, hein? Rapaz, essa aqui eu vou falar para vocês aí que foi bom demais. Então, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Não esquece do curtir, do joinha, de inscrever nesse canal se não for inscrito, ativar o sininho para receber notificações. Muito obrigado aí a todos os membros, tripulantes e apoiadores deste canal que nos ajudam. A gente está preparando muita coisa. Deixa só acalmar tudo aí que a gente vai colocar aí para vocês, tá bom? Desculpa se ficou com muito eco essa gravação, mas eu espero que tenha ficado bom. E é mais ou menos isso. Valeu, galera. Um grande abraço, até o próximo vídeo e
Ui! Tamo junto!